E aí, galera, estamos no ar. Ah, moleque! Esse é o primeiro vídeo do canal. Eu sou o Edson Júnior. E hoje, nesse vídeo, eu vou mostrar para vocês o aplicativo do cartão SUS Digital em detalhes. Então, vamos direto ao aplicativo. Vamos para o aplicativo. Estou aqui com o aplicativo já aberto. Aqui é primeiro acesso e aqui já tem um acesso. Vou mostrar para vocês como é que é feito o primeiro acesso. Lembrando que para o aplicativo funcionar corretamente é necessário estar conectado à internet. Vou vir aqui em primeiro acesso. Vai pedir o seu CPF ou o número do cartão do SUS, caso você já tenha o cartão do SUS físico. Você pode botar a numeração do cartão do SUS físico aqui ou a numeração do seu CPF, a data de nascimento e o seu e-mail. Lembrando que é importante que seja um e-mail válido, porque o e-mail que você botar aqui não é somente para recuperação de senha. Tem algo mais importante que eu vou mostrar mais na frente para vocês. Então eu vou botar aqui o meu CPF. Só um instantinho. Aí aqui pede também a data de nascimento. E depois você bota um e-mail válido aqui. Bota um e-mail válido. Então, depois que você botou o número do seu CPF ou numeração do cartão nacional do SUS, caso você já tenha um cartão do SUS físico, botou um e-mail válido aqui, você vai confirmar. A próxima tela é para você verificar se os seus dados estão corretos. Estando corretos, aí você vem e vem aqui em confirmo. No meu caso, como eu já criei um acesso para mim, vai aparecer recuperar senha ou informe seus dados de acesso. Para a pessoa que vai criar o... Ih, caramba! Para a pessoa que vai ter o primeiro acesso, vai pedir para você criar uma senha. Como eu já tenho a senha criada, vou vir aqui em informar meus dados de acesso. Aí é que vou vir aqui digitar minha senha. Estou aqui com o cartão. Aí aparece aqui, ó. Aqui em cima, seu nome, no cartão, e aparece assim, ó. Vire seu aparelho para visualizar o cartão. Então, o que você tem que fazer? Ativou a rotação de tela? O meu já está ativado. Ativou a rotação de tela, você roda o celular assim, aí aparece o cartão do SUS aqui, digital. Lembrando o seguinte, que vem um dizer aqui, ó. Este cartão só é válido com a apresentação de um documento com foto. Aí tem aqui, ó, minha saúde, meus exames, meus profissionais, contato de emergência e sobre o SUS. Dentro aqui de minha saúde, tem os seus dados básicos, avaliação nutricional, minhas alergias, meus medicamentos, minhas vacinas. Dados básicos é os dados básicos mesmo. Nome, e-mail que você informou, data de nascimento, certo? Se informa aqui, se é doador de órgão, peso atual, tal, altura atual, tudo bem. É os dados básicos mesmo, né? Aqui, avaliação nutricional. Você vai informar o seu, sua altura e o seu peso. É muito fácil incluir todas essas listagens. Tem um sinalzinho de mais que fica bem aqui embaixo. Só você clicar em cima dele. Que vai pedir, aí você pode aparecer essa tela aqui para você adicionar. Você vai informar aqui a altura e o peso. Aí tem aqui, ó, minhas alergias. E a mesma coisa, você vai no mais aqui.
Informa se você tem alergia a algum medicamento, se tem alergia a algum alimento, se tem outros tipos de alergia. Eu tenho aqui, ó, meus medicamentos. Vem aqui no mais. Aí que você aqui no mais, o que você quer aqui, meus medicamentos é o seguinte. Você vem aqui, seleciona o medicamento que você está fazendo uso. Aí vai aparecer essa listagem aqui, ó. Vários medicamentos, você pode escolher, você escolhe o medicamento que você está fazendo uso. Após selecionar o medicamento que você está fazendo uso, aqui embaixo aqui, ó, aparece assim, ó, descreva aqui a dose, horários e frequências conforme prescrição clínica. Aqui você vai digitar a dose, vai escrever e digitar a dose que você usa de remédio, o horário que você tem que tomar, a frequência como você toma, conforme foi prescrita pelo médico. E tem aqui, ó, minhas vacinas. Aí tem uma informação aqui, ó, em minhas vacinas tem uma informação aqui, ó. Aqui você pode verificar os dados referentes às doses de vacinas que lhes foram ministradas na rede pública. As informações exibidas são do sistema CIPIN, Sistema de Informação do Programa Nacional de Imunizações do Ministério da Saúde. Apresente seu cartão nacional de saúde no momento do atendimento para a correta identificação destas informações. Tem aqui, ó, meus exames. É, ó, aqui você pode informar os resultados dos exames de aferição de pressão arterial e glicose do sangue, glicemia. Os resultados poderão ser compartilhados com profissionais de saúde que cuidam de você. Aí você vem aqui no mais, mesma coisa, muito fácil de usar o aplicativo. Você vem aqui, informa a data do exame, sua pressão máxima, mínima. Aí tem aqui, ó, pressão e tem aqui em cima glicose. É a mesma coisa. Você vem aqui no mais, informa a data do exame da glicose, o resultado, se estava em jejum, deixa marcado, se não estava, desmarca. Tá vendo? Muito fácil aqui, ó. N, estava em jejum? Não. Bota no N. Fez o exame, estava em jejum? Vem aqui. Aqui e bota no sim. Aí tem aqui, ó, meus profissionais. Aqui você pode cadastrar os profissionais que cuidam de você. Estes profissionais receberão as informações de saúde e resultados de exames que você informar no aplicativo. Você vem aqui no mais. É um aplicativo muito fácil, muito simples. Você vem aqui, ó, buscar profissional, só que você busca pelo CPF do profissional. Você vai digitar o CPF do profissional aqui. E automaticamente, como está conectado à internet, ele vai buscar o profissional que você informou pelo CPF. Aí tem aqui, contato de emergência. Isso aqui também é muito importante. Cadastre aqui contatos de pessoas de confiança para serem acionados em caso de emergência e emergência de saúde. Você vem aqui no mais. Aí vai informar aqui, ó, o nome da pessoa, o telefone. Pode informar. Eita cachorrada! Caramba! Você vai informar aqui o nome do profissional, da pessoa para quem deve ligar em caso de emergência, o telefone. E também uma coisa muito legal: você pode buscar nos seus contatos. Você vem aqui, ó. Automaticamente abre sua lista telefônica
E você vai lá e escolhe pela lista telefônica o contato que você deseja que seja acionado em caso de emergência. Tem aqui, ó, sobre o SUS. Informações sobre o SUS. Tem aqui as informações sobre o SUS. Caso você queira sair do aplicativo, tem três pontinhos aqui em cima aqui, ó. Vem aqui, ó. Três pontinhos aqui em cima do nome. Você vem aqui, clica aqui. Pede aqui, você pode alterar a senha ou sair. Lembrando o seguinte, que esse aplicativo você pode usar para quantos cartões do SUS você quiser. Você pode sair, logar com um cartão de outra pessoa, de um parente seu, e ir lá no, e, a, e junto com a pessoa, caso a pessoa necessite de ajuda, alguma ajuda, você que tem um parente idoso e não sabe mexer em smartphone, você pode logar com o cartão do SUS desse seu parente idoso. Caso você tenha esquecido o cartão dele em casa, eu aconselho muito que todos vocês que vejam esse vídeo baixem esse aplicativo Cartão SUS Digital. Lembrando o seguinte, que se você estiver logando no cartão a primeira vez, pô, sair, quero logar no cartão de novo com meu cartão ou com o cartão de outra pessoa, é preciso estar conectado à internet. Se você não estiver conectado à internet, no momento em que você for logar com o cartão seu ou de algum parente seu, ele não vai conseguir acessar as suas informações, porque as suas informações não ficam gravadas no celular, ficam nos servidores do Ministério da Saúde. Sair. Clique em sair. Aí pergunta: deseja sair do aplicativo? Sim. Um exemplo, estou lá no posto de saúde, vou logar, conecto à internet, abro o aplicativo do SUS, digito o meu CPF ou numeração do Cartão Nacional de Saúde, caso já tenha um cartão físico, e a senha que eu criei e entrar. Ou de um parente seu. Ah, o seu parente não sabe mexer em smartphone. Aí você vem aqui. Informa o cartão do SUS ou dele, caso ele tenha, ou o CPF, a senha e clique em entrar. E é muito fácil de usar. E outra coisa, lembra daquele e-mail que eu falei? O porquê que é importante ter o e-mail? O e-mail não é só para recuperação de senha, mas eu vou mostrar para vocês o porquê que é importantíssimo você colocar um e-mail válido. Quando você coloca o seu e-mail no cadastro do aplicativo do Cartão SUS Digital, automaticamente quando você vai logar, você vai receber dois e-mails do Sistema Nacional de Saúde. O primeiro e-mail é referente à equipe do Sistema do Cartão Nacional de Saúde, que o assunto é validação de e-mail do Cartão Nacional de Saúde. Aí informa o seguinte: seu e-mail foi informado no cadastro do Cartão Nacional de Saúde. Para receber informações sobre seu cartão, você precisa validar este e-mail clicando no link Ative seu e-mail. Aí você clica no link, automaticamente você é direcionado para a página do Cadastro Nacional de Usuários do Sistema Único de Saúde, CadSUS Web, e você vai aparecer uma mensagem de que o e-mail foi validado. E o segundo e-mail é referente a novo usuário CNS Digital e dá as boas-vindas ao usuário. Diz o seguinte: o seu usuário foi cadastrado com sucesso e o seguinte protocolo foi gerado. Dá a numeração de protocolo e diz o seguinte: algumas funcionalidades do CNS Digital só podem ser acessadas com um protocolo homologado. E se você gostou desse vídeo, clique em gostei, adicione os favoritos, deixe seu comentário, se inscreva no canal, divulgue esse vídeo, divulga mesmo, divulga para todo mundo. Valeu! E divulga esse vídeo porque